que a gente comprou e o valor. Então, aqui, amor, ó, uma caixa de leite aqui com 6 litros, 5,16. Um detergente líquido para roupa foi 3,70. Aqui na bebidas, um ice tea de pêssego foi 85 cêntimos. Voltando aqui, um amaciador de roupas foi 1,90. Duas cider maçã, 50 cêntimos cada uma. A gente comprou duas, então deu 1 euro. Esse de maracujá que foi 85 cêntimos. O lambrusco, que é essa bebida aqui, um lambrusco rosé, foi 2,05 euros. Um packzinho de água com gás foi 1,86 euros. Um pacotinho de alho foi 1,44 euros. Uma latinha de leite condensado, 1,95 euros. Um packzinho de ananás em conserva foi 2,60 euros. Aqui um pacotinho de nuggets com 24 unidades foi 2,90 euros. E esse outro aqui com queijo foi 2,40 euros. Um pacotinho de milho foi 80 cêntimos. Um pacotinho de nhoque asiático para fazer na frigideira foi 2,60 euros. O mix oriental foi 1 euro. É muito bom, gente, esse mix oriental aqui, ó, para fazer na nhoque. O camarão gambas foi 5,95 euros. Aí tem mais aqui, ó. O flan foi 99 cêntimos. Não, foi 1,20 euros. Era 99, já subiu. Tá 1,20. A comida pronta foi 4,50 a paella. Já vem pronto, é bem bom, prático, né? O pãozinho, 11 unidades de pãozinho biju, que é muito bom esse pãozinho, tá super macio, 1,15. A cápsula de café, para máquina de café, tá 3,65. Essa caixinha com 16 unidades. O rolo de cozinha aqui, 3 unidades por 2,45 euros. Os picolézinhos de amêndoa, 1,80 euros. Não, 2,50 euros. O café descafeinado aqui, 1,80 euros. O pêssego em calda, 2 euros. A bolacha tostada, 1,80 euros. Olha, essa é a nossa comprinha do Mercadona de hoje. Deu 61,66 euros. Mostra aqui, ó. 61,66 euros, ó. Isso aí, pessoal. Se gostou desse tipo de vídeo, já deixa um joinha. E aí a gente vai postando. Sempre que a gente fizer alguma coisa assim, a gente mostra para vocês.